rosa. Para te dar, trago essa rosa. Para te dar, trago essa rosa. Para te dar, meu amor. Hoje o céu está tão lindo. Vai chuva. Como é que liga o som agora? Hein? Tá funcionando, sabia? Tá funcionando, pode ligar. Aqui, ó, lembra? Quando o inverno chegar, eu quero estar junto a ti. Pode o outono voltar. Que é isso? Ah, dessa não, foi. Levantei a faixa. É primavera. Opa! Para te dar, trago essa rosa. Ei, legal. Oh my. Tira ele daqui, agora.